Então vá, bora lá, outra vez do início. Ting! Do início? Notícias de última hora. Notícias de última hora. Notícias de última hora. Muito boa noite, senhores telespectadores. O governo acaba de anunciar novas medidas de austeridade e, nesse sentido, a moradia marginal tem para oferecer um belo conjunto de ofertas para os nossos telespectadores. Oportunidades! E vamos começar por um maravilhoso capacete de mota. Nunca usado, nunca estreado, nunca... Olha o pião! Olha a pinza! Economize no passe. Compre uma moto. Ou uns sapatos?